E aí galera, beleza? Bartô lá na área com mais um vídeo, mais um gameplay, mais um pedido pela galera, muito pedido aqui. Até a pé nós iremos para o que der e vier, rapaziada, é Grêmio e Real Madrid. Uma releitura aí do final do Mundial Interclubes. Vamos de Grêmio, vamos botar aqui 11 minutos, modo estrela. E vamos lá, hein? Será que vai dar pro Grêmio de Renato Gaúcho de 2020? Para enfrentar o Real Madrid de Zidane Zizou. O que vocês me dizem aí? A galera pediu, né? Já vamos aproveitar e vamos fazer o primeiro jogo da temporada na Arena do Grêmio, aqui no PES 20, no canal. Noite, na Arena do Grêmio com o Grêmio, né? Nós estamos aqui nesta noite super agradável, na Arena muito quente, na Arena fria, ideal para a prática do esporte bretão. Eles poderiam só ter trabalhado no túnel, né, cara? Como fizeram com alguns clubes europeus, né? Ia ficar mais legal. Os técnicos prometeram. Mas já tem um estádio, já é um avanço, já é uma qualidade, já é um diferencial. Eu estou usando aqui o patch agora, Baby Pass 1.9, está atualizadinho. E aí está a arena. Vamos enfrentar o forte Real Madrid mais uma vez aqui no canal. Outro dia enfrentei com o Vasco, enfrentei com o Flamengo e agora vou enfrentar com o Grêmio, né? Acho que a galera ainda tá muito, por mais que tá meio que em queda, o Real Madrid não tá, aquele Real Madrid todo, de outros tempos de Cristiano Ronaldo, ainda a galera ainda acha o Real Madrid um time muito forte, muito competitivo, para que sejam feitas gravações, enfim. Bacana. Vamos lá. Vai errar o passe aí. Olha a bola pro Benzema! Paulo Vitor! Opa! Entrada do Kroos ali não foi nada de amistoso, hein? Vinícius Júnior. Ele fez a falta. Ele cobrou falta no Vinícius Júnior, mas ele não cobrou a falta que fizeram lá em mim, né? Ó, o Vinícius Júnior vai pegar na bola ali, ó, vai meter, tentar meter o drible. Chegada do. Não foi nada ali, cara. Ele cobrou uma falta. A torcida não gostou. Quem vai cobrar a falta vai ser o Toni Kroos. Fica esperto lá. Paulo Vitor, que golaço, mano, cê é louco. Olha o gol, olha o gol do Real Madrid aos 6 minutos. Uma falta que foi inventada pelo juiz aí. E cara, modo estrela, as faltas são de qualquer lugar que seja, são perigosas, são muito difíceis. Sempre tem uma apelação, agora o Paulo Vitor ali meio que demorou pra pular. Mesmo assim, foi um golaço, olha lá. Ele ia na bola ali, dá pra ter pego essa aí, né, filho? Aí tu complicou meu trabalho aqui, que eu vou ter que enfrentar o Real Madrid. Perdendo de 1-0. Vamos lá, Grêmio. Metida de bola ali pro companheiro. Vem o passe. Karim Benzema, a batida, ameaçou, Vinícius Júnior colocou. Os primeiros 10 minutos bem complicados aí de jogo, hein? Lucas Vázquez. Os primeiros 10 minutos só dá o time do Real em cima. Ou a gente muda aí o jeito de jogar. Vai ficar bem complicado, hein? A torcida canta, a torcida grita, a torcida apoia. Até a pé nós iremos. Time de tradição é o tricolor gaúcho. Time copeiro. Recebeu o passe, chutou. Ali o Hazard tentou bater. Bola pro Vinícius Júnior. Vai voltar pra área. Benzema de cabeça. Isso aí é falta. E o Vinícius Júnior tá querendo treta, hein, man. Deu ali falta do Everton Cebolinha. Ganhou o cartão Cebolinha. Reclama muito. Aí, mais uma vez. Uma entrada que não teve nada demais. O juiz quis dar ali a falta. 12 minutos na área do Grêmio. Olha a bola para a área. Paulo Vitor segura com tranquilidade. Vitor Ferraz. Aí vem o contra-ataque do Grêmio. Olha, pode passar a bola para os amigos. Lucas Silva. Tirou dali do jogo.
Ele ocupou com dificuldade para fazer algum tipo de triangulação. O Real Madrid marca muito, fecha muito bem. Bruno Cortes. Sim, força o Grêmio para poder armar alguma jogada. Já vem o Real Madrid com um contra-ataque muito perigoso. Karim Benzema. Tentou meter o Vinícius Júnior. Tentou fazer ligação direta ali o Grêmio. James Rodríguez trabalha a bola. Movimenta com o Lucas Vázquez. Pela direita, Daniel Carvajal. Passou Vázquez. Tenta passar a bola para a área. Real Madrid mostra sua potência, sua força. Vinícius Júnior passa correndo. Toni Kroos bate pro gol. Escanteio de novo. Mais uma bola para o time do Tricolor Gaúcho. 60% para o Grêmio, 80% para o Real Madrid. A bola de cabeça, tira como pode o Grêmio. Luciano. Leva essa bola, Luciano. Tentou passar o Toni Kroos em todas, hein, cara? Que jogador Toni Kroos, né, velho? Tem todas, em todas, em todas. Bate falta, dá o passe, faz a interceptação. Carvajal, vou botar a bola para a área. Mais um escanteio. Mais uma bola para a área do Grêmio. 26 minutos. Vamos lá, Grêmio. Kahneman, recupera essa bola, não quer saber. É zagueiro, bota essa bola, vira esse jogo, vira esse jogo, vira esse jogo. Bola pro Pepe lá do outro lado. Já recuperaram a bola, vão tentar de novo. Muito bem posicionado o Real Madrid. Vinícius, Marcelo, faz o drible, bota pra área, bonita, passa direto. 30 jogados, domínio total aqui na Arena do Grêmio do Real Madrid. Mais uma chegada do Vinícius Júnior incomodando muito. A torcida começa a vaiar, não gosta da atitude do jogador, ex-jogador do Flamengo. Pepe com a bola dominada. Pepe, já tirei a vela. Pepe, já tirei a vela. Ah, Pepe, já tirei a vela. Eu me identifico com o jogador. O cara demorou demais para passar essa bola, estragou tudo. Tem pressa o Grêmio. A torcida canta, faz a festa espetacular aqui na Arena do Grêmio. Gameplay pedido pela galera. São 99.200.000 inscritos. Quase batendo a média de 100 mil inscritos no canal. Quem não foi, se está vendo os vídeos, se inscreva aí. Ative o sininho, acompanha. Pra cima deles. Deixe seu pedido, aproveite. Olha a bola, Benzema. Roubou a bola. É perigoso, Vinícius Júnior trabalha ali. Pirocano em Benzema na trave. Muita dificuldade para sair jogando o time do Grêmio. Pode ser agora com o Everson Cebolinha. A marcação ali vem em cima dele. Passou no drible. É rápido, é veloz. Vem o Cebolinha. A bola para a área. Não, filho. Tu não me erra uma dessa. Vinícius Júnior. Te dei essa aí, ó. Nunca mais outra dessa aí. Que coisa incrível, cara. Que bola do Cebolinha. O cara furou, mano. Que. Podia ser um empate. Começar o segundo tempo com um empate ia ser mais tranquilo. Olha o Real Madrid, Vinícius Júnior. A partida, 1-0 pro Real. Gol de falta. Nós tivemos uma bola agora que podia ter sido empate. Infelizmente, o jogador furou ali na hora de bater, né? Está encerrado o primeiro tempo do jogo. Talvez o treinador precise fazer uma mexida ou duas, ou pelo menos taticamente mudar a equipe, mudar um gol. Então, essa é a situação, cara. O Grêmio não jogou no segundo tempo. Nesse segundo tempo agora a gente, com algumas mudanças, a gente consegue. Trazer um pouco de agressividade pro jogo. Vamos trabalhar, vamos tentar ver se no segundo tempo a gente consegue
fazer essa virada, né? Dá pra fazer, a gente teve uma oportunidade que não chegou a chegar no gol, mas ninguém é impossível de marcar, vamos pra cima deles. Mudei o ataque, pelo menos, ataque mais maduro. Defesa cortou mais uma vez. Lucas Vasquez. Vem a batida. Aí o gol do Vinícius Júnior. Aí realmente há uma superioridade. Há uma dificuldade de enfrentar o Real Madrid. Eles vêm com tudo pra cima. Ele caprichou demais nesta bola. Foi um lindo gol. Tocaram bola. Quando eu vi ali, ó, um erro no passe. E ali que eu vi o Vinícius Júnior sozinho. É complicado. Mas tem todo o segundo tempo pela frente. O Imortal não pode desistir, não pode abandonar. Tem que lutar e até o final. E quem sabe uma virada histórica aqui na Arena do Grêmio. Tem que ir, pô, não passa por ninguém, filho. Vambora. Isso aí. Abriu o jogo lá na direita. Ramos. Varane, Cross, Rodrigues, recebe Benzema, Henrique. Vamos lá, Grêmio. Já Everton passou. Passou o Everton. Pode ser gol do Grêmio. Olha o gol! Olha o gol! É! Portal Tricolor! Everton Cebolinha! Eu tô falando pra vocês, teve muito jogo pela frente, no erro do Varane, partiu na velocidade. Aí o Courtois, eu cheguei no último milésimo, ele não saiu do gol, que desgraçado, ele não saiu do gol, me atrapalhou ali, que eu falei, eita, velho. Mas aí aquela frieza, todo bom atacante, toda aquela frieza, cara a cara com o gigante Courtois, desconta o Grêmio. E o que eu falei pra vocês, calma, tem todo um segundo tempo pela frente. Muita coisa pra acontecer. Vamos ver o que vai dar. O coração de quem pediu esse gameplay, o coração do gremista, o coração da galera que pediu, deve estar como agora, hein? Será que dá? O Grêmio vem pra cima. Olha a tirada. Eu tentei puxar o jogador pra cá e ele foi direto, cara. Cross bateu muito curto o escanteio. Finalmente eles tentaram passar por dentro. É pra ele. Vamos lá, onde é o Tardelli? Vai, Diego Tardelli. Que bola pro Cebolinha de novo, hein? É rápido, De Valois, botou na frente. Bota na. Opa! Ô, professor! Você não, hein? Ele ia sozinho pro gol, hein? Pelo vermelhinho aí, hein? E sozinho pro gol. O Varane não tá conseguindo acompanhar o Everton. Tá numa fase impressionante. Muito rápido o menino Cebolinha. Tentaram alguma jogada por aqui. Batida! Outra postura. É outro futebol do Grêmio no segundo tempo, hein? Mesmo tomando gol logo no início. É outro futebol apresentando aí. O Grêmio tá vivo na partida. Olha a bola pra área. Varane tirou. É, não tem o que fazer, né? Tá perdendo o jogo, tem que atacar. Se Benzema, ele é genial, né? Ele corre, ele puxa a marcação, ele é esperto pra caralho. Tem que se lançar ao ataque pra tentar o mesmo golzinho. Eu nunca falei isso, Milton Leite, mas desta vez. Vamos lá, Bruno Cortez. Pega essa bola. É, puxou marcação, Bruno Cortez bota na frente. Olha que boa, bonita chegada! Emocionante o segundo tempo, Grêmio vem pra cima. Toni Kroos com a bola dominada. Vamos. Inverteu o jogo lá pro outro lado. Ih, tá nervoso o Real Madrid, hein? Olha o Real Madrid, não tá com...
Olha o Real Madrid tocando bola, desesperado. Um pouco de medo de tocar a bola. Grêmio fazendo marcação. Olha o Real Madrid que é lá, que dribble de corpo ali. Mandou por cima. Henrique. Marcação em cima do Vinícius. Esse é o tipo de marcação Jean-Pierre. Que tira o técnico adversário do sério. Na verdade, ó, já tirou. E quando joga Grêmio, você tem que fazer uma produção. Linda a torcida do Grêmio cantando aqui na arena. Vem Bruno Cortez. Ele quase conseguiu resolver tudo sozinho, hein? Mas perdeu. Vai sair o Vinícius Júnior, vai entrar o Eden Hazard. Vinícius Júnior que marcou gol, tá jogando bem. De gente nova no time. Vai entrar o Belga. Eu vou botar o Maicon para o jogo aqui. Cadê o Maicon? Bota o Maicon. David Braz na zaga. Não tá bem. Vamos manter. Olha que legal o trabalho da galera do Benipés. Grito da torcida narrando, cantando. Muito legal. Já tá valendo o pedido da galera aí. E a raça do time do Grêmio indo pra cima. Não, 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 não. Não, não. Paulo Vitor. Bora, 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 bora. Que dá, vai que dá, vai que dá. Pelo menos a defesa tá mais organizada ali. André. É o André. Marcado por dois. Boa bola do Grêmio. Boa bola do Grêmio. Everton vai virar batendo. Marcação. Olha o Grêmio. Passou direto. 70 no relógio. Se desespera Courtois. O Grêmio domina o segundo tempo. Se não fosse aquele gol bananada que eu levei lá no início, seria outra situação. Chegou a hora da substituição. Mais uma mudança aí. 12 Dani, hein? A torcida do Real Madrid sente a torcida do Grêmio, hein? O time do Real Madrid sentindo o jogo. Olha a bola pra área. O técnico precisa puxar as orelhas. Vem o Grêmio. Pode ficar desse jeito, como se já tivesse acabado o jogo. Essa é bola, essa é bola, essa é bola. Ele trocou Carvajal ali. Mandou lá pro ataque. Vem o Grêmio. Maicon. Tentou o passe. Ai, caraca, vocês vamos muito experiente, esperto. Eles já recuperaram a bola de novo. Henrique. Olha a bola! 85. Aí, lutando, honrando a camisa do Grêmio. Aí, mortal. Mais uma tentativa. O Grêmio surrupera o segundo tempo. Infelizmente, aquela falta lá no início tá pesando agora no finalzinho. Perigo de falta do Real Madrid. E a falta do Jeromel. Tudo que o Real Madrid precisa, uma falta daí, mais um gol apelão, quem sabe. Aí é brabo, aí complica. Mais o Toni Kroos. Olha o Toni Kroos, essa vez a barreira protegeu. Tu queria fazer outro filho, quantos tu quer fazer de falta? Tá de brincadeira, né? Toni Kroos bolado, é escanteio, bola para a área do Grêmio. 87 ainda, tá final do jogo, mas ainda tem esperança o Mortal de fazer o gol da virada. Sérgio Ramos de cabeça, perigoso. Everton Cebolinha, bota na frente, garoto, vai para cima deles. Vai para cima deles, ele é rápido. Para cima deles, vamos lá, André. Aparece André, André. Escondeu atrás do zagueiro, rapaz. Aí já é. Gol do Real Madrid.
Aí, num drible, dibrou, chutou forte. Jogão de bola, hein, cara? Que jogão de bola, mesmo com esse resultado. É melhor perder no mais difícil do que ganhar no mais fácil, pelo menos eu penso assim. Benzema puxou marcação, fez tudo o que tinha que fazer, mas olha que golaço. Caraca, de cabeça ali foi o Genomel pra tentar tirar a cara. De cabeça, de peixinho ali, não conseguiu. Botou bem colocado ali o Lucas Vasco, meteu o Dino em cima, ó, meteu o Dino, ó, me dibrou, ó, pumba, bateu cruzado, ó. Aí não deu. Mas resultado honesto, não vou dizer que não. Nós jogamos melhor segundo tempo, isso é verdade. Mas faltou alguma coisinha a mais, os jogadores já estão cansados. Benzema, a metida de bola. Partiram da defesa para o ataque. Na parte defensiva, algumas falhas, ou do goleiro, ou até minhas. E um jogo difícil mesmo. Erros de passes. A equipe não conseguiu o resultado. Encerrada a partida, o que você gostaria de destacar, Mauro? Grêmio tomou o gol e se perdeu completamente na partida. Faltou força, principalmente no primeiro tempo. Talvez eu tenha demorado para fazer as mudanças. Faltou um pouco de gás. Mas segundo tempo nós tentamos. E com isso eu encerro, agradecendo aqui ao meu amigo Mauro Betting, que me ajudou muito nesta noite. Começamos desatentos demais ao primeiro tempo, ao meu ver. Acho que muito desatento. Jogadas que eu não costumo tomar. Essa falta aí foi brincadeira, mano. Essa falta foi brincadeira, um golaço do Toni Kroos. E aí já... Mas não foi por causa, não só da falta. A gente já tava tomando uma surra de tentativas do Real Madrid. E é o Real Madrid, né, molecada? É difícil. Mas quando a gente tomou o gol no segundo tempo, eu já fiquei meio desanimado. Mas falei, não, vamos pra cima que dá pra fazer essa virada. E conseguimos fazer um gol para descontar. Eu pensei que dava. Só que complicou mesmo. E no finalzinho, tanto que eu botei meu time para frente, que uma hora abriu um espaço e eles são terríveis. O Lucas Vasquez, assim como o Vinícius Júnior, tentou. E realmente não foi fácil. Mas essa bola na trave também, tinha esquecido. Foi uma partidaça. Quem pediu aí está de parabéns. Quem quiser a revanche entre Real Madrid e Grêmio, eu posso gravar a revanche, não tem problema. Só deixar uns comentários aí. Porque confesso que foi um jogão de bola ter gravado esse jogo aqui. Foi sensacional pra mim, foi uma alegria. Muito grande. Valeu, até a próxima. Quem gostou daquela curtida, aquela comentada, compartilhe se for possível. E se não for inscrito, chega mais. Até a próxima. E eu fui. Até pra ver esse gol aí, cara, foi difícil porque o goleiro não esboçou nenhum momento de sair. Ele ficou... Tu vê que ele movimentou o braço pra esquerda, pra direita, pra ver se eu ia pra um lado ou pro outro. Aí podia ter sido gol, aí podia ter sido cartão vermelho, mas o juiz preferiu dar amarelo. Enfim, até a próxima. Eu fui.